gente veio pegar um negócio aqui na Best Buy. Aí descobrimos que tem Best Buy Outlet. Todas essas máquinas aqui, geladeiras lá no fundo. Que tem algum defeitinho e aí elas estão mais baratas. Então, por exemplo, essa tal de MyTag aqui tem uns defeitinhos aqui, 703 e tal. Mas tem muita coisa, ó. Por exemplo, essa Samsung aqui, ó, $500, 514. Tudo nessa faixa de preço, cara. Essas Samsungs bem bonita. Tem essas Insignia. Esse aqui já tá um pouco mais caro, meio e pouco. Samsung ali também de 700. $954. Mas a maioria aqui eu não consegui achar nenhum defeito. Whirlpool 569. Gravando um pouquinho. Nossa, tem umas ali atrás de 300 e pouco. Sério? Da Samsung. Caramba! Da Samsung. Olha. Muito legal. Nossa, olha. 700 essa preta. Ó, tem umas que não tá nem fora da caixa ainda. 400 contra Insignia. Bonito, né? 400 e pouco, né? Olha as geladeiras aqui. Mas as geladeiras, elas são tão tops que elas ainda estão no valor alto, né? Ah, não. Puta, certamente. LG 2770. Caramba. Ah, essa daqui é Esse aqui é 1.100. Tem valor não, né? Whirlpool. 3.000. Mas elas são muito bonitas. Essas bonitas da LG, né? Os conjuntos de lave seca aqui, ó. 1.100 essa pretona aqui. Essa geladeira aqui 1.200. Essa aqui você pega aqui em cima pra abrir. Ixi, essa é chata, né? Porque ela não tem. Não tem o pegador, né? Tem que pegar aqui em cima, né? 1.600. Olha essa daquela. Ó, do lado. Se ela fica encostado na... Ninguém vê. Essa daqui eu acho legal. Você puxa, você abre a geladeira mesmo. Olha a frente. Ah, essa daqui é aquelas Smart, né? Caracoles. 1.800. Eu daria 1.800 na geladeira dessa. Meu Mas só que, Deus, olha isso. Ah, tá. Então. Tá amassadona, né? Ah, mas troca Nossa, esse aqui, né? Trocar esse aqui, Troca. né? Não, troca. Amassadinho aqui. Nossa, linda. Ah, tá. Ah, não. Não é Smart, não. É só Não, é só transparente. bem escurinho. Mas sistema o quê? Espaço. Slim Space Plus. Caracoles. Da hora, né? Tem umas mais bonitas ali. Vamos ver. 1.700. Não. Olha louco. Olha louco, mano. Dá pra entrar dentro. O bagulho é um armário, né? Só que essa aqui não tem muito espaço, porque Não, o freezer é aqui, ó. Ah, o freezer é inteiro aqui do lado, né? Entendi.
Tem espaço. Tem, né? Só que você fica abaixando mais, né? É. 1100. Legal, amor. A jarrinha. Jarrinha. Ah, eu acho que esses defeitos aí é tudo, tipo assim, a galera que vai entregar acaba fazendo caca, né? Só que essa aqui tá perfeita. Tá perfeita, né? Deixa eu ver. Samsung 1700. Na verdade, você pra mim tem defeito. Né? Nossa, isso daqui arregaçaram, hein? Eu acho que é muito pesado, não sei se deixam cair. Nossa, galera. Mas o cara consegue atrás do negócio. Consegue. É só Mas- colocar três. Ah, não. É, Só dois. mas Tem um pequeno risquinho aqui. podia estar mais barato, né? 3 pau ainda. Uma pesquisa de jornalismo no Brasil pra saber quanto que custa. Ah, eu sei, 20 pau. Né? Whirlpool, 1500. E a maioria das geladeiras, elas tá com um arranhadinho assim, Maçã. uma amassadinha. Mas dá pra comprar um aqui. Porra! Eu tenho certeza que vende esse aqui. Ah, vende. Rapaz, uma Samsung, muito bem, muito embora. Uma geladeira enorme desse, coisa linda. Então, qual que é o defeito dela, né? Ah, Deve ser do lado. acho que Né? esse é mascado. Pode ser. Esse é maçã. Ai, gente, mas sinceramente, isso aí pra mim, Né? nada. Nossa, E é um demais. puxador. É, puxador. Olha que bonitinha, branquinha. Diferente, né? LG. Eu gosto de bonitinhos, branquinhos. Legal. KitchenAid. Olha aquela ali, amor, tem um negócio gold. Nossa, diferente. Nossa, que bicheira. As cadeiras também, ó. É, porque então é legal. Olha essas cadeiras. É, as cadeiras de massagem do shopping, né? 2 pau. Ei, amor, eu acho que se você puder comprar uma geladeira, eu queria estar aqui. Da Samsung? Nossa, bem bonito. 2.400. Ah, Smart, né? É, Smart. Esse negócio aqui é mó ruim. Ai, eu achei bonitinha aquela da jarrinha. Da jarrinha, né? Nossa, legal. Ah, tem TV também, ó. Tem mesmo. Agora, TV, não sei qual que é o problema, né? Interessante, né? É. 400 conto tá caro ainda. É, a TV acho que não compensa não, porque ela já é barata mesmo. Uma de 99 Não, é? Paga 188 aqui, para, né? Cocô na mente. O que é isso aqui? Os robôs, né? Soundbar. Olha esse lugar. Se eu soubesse, tinha pego aqui, eu acho. Quanto você pagou lá? Eu paguei baratinho, eu acho que 99. Mas aqui tá caro. Tá caro, né? Tem um aqui pequeno de 111. Ah, mas olha o tamanho. Ah, não, né? Puxa. É, porque nós não, legal na sala, hein? não tem a gente não tem o subwoofer, eu acho, separado assim. É. Nossa, verdade. Puxa. É louco. Um monitorzinho 58 da Samsung. Outros soundbars. É, né? Olha o que tem aqui, amor. Toca vinil. Uhum. Puxa, da hora.
cafezinho, é isso? Eu acho que é. Achei que legal. O cara de ser um Blu-ray ou sei lá que. Poxa, bem legal. Oi. Sons bar também, né? Que é? É. Isso mesmo. 111 da hora. As caixas de som. Mas eu vou comprar um desses, ó. Que isso? De vinil. E você tem vinil? Mas eu tenho. Pelo amor de Deus.